Boa tarde, Angola. Hoje, o Hoje Notícias começa nesta sexta-feira em Benguela e com uma história de despejo. Em causa encontra-se uma senhora que responde pelo nome de Maria Pepa de Souza, que vive na rua há 2 meses depois de ter sido desalojada da casa onde viveu durante 48 anos. O aumento de casos de morte por automedicação também preocupa as autoridades sanitárias em Cabinda. Por agora, vamos a Benguela acompanhar o caso da senhora que está desalojada. Maria Pepa de Souza, de 74 anos de idade, vive na rua junto dos seus pertences há já 2 meses depois de ter sido despejada da casa onde viveu há 48 anos. A Rede Girassol contactou a família para se inteirar da história de Maria Pepa junto do filho, que conta o desenrolar dos factos, onde envolve advogados, tribunal, a direção da habitação de Benguela e o suposto proprietário da residência. Na verdade, os pais vieram para aqui neste imóvel em 1976, naquela fase da transição, quando o colono deixou o país, né? 75, 76. Então, da mesma forma que muitos angolanos adquiriram os imóveis que o colono depois abandonou, os pais também vieram cá parar. E naquela altura pediram para aqueles que ocuparam o imóvel naquela altura tivessem que se legalizar junto à Secretaria de Estado, que hoje é habitação. Eles entraram em 1976, o documento foi passado em 84, onde os pais, de forma legal, depois começaram a pagar a renda para a Secretaria do Estado, foi apelando tanto as pessoas que ocuparam os imóveis naquela altura, porque naquela altura a Secretaria do Estado confiscou os imóveis a favor do Estado. Depois ficou naquela altura que deviam, quando chegaram do momento, haviam de comprar os imóveis, fazer a venda dos imóveis. Depois de alguns anos, depois de pagar a renda, é que a habitação convoca os pais a dizerem que o imóvel foi vendido. Estamos a falar em 76, nos finais dos anos 80, a senhora no Matrosoi. Se de facto tivesse que vender, ou se apareceu naquela altura o colono, já que o Estado tinha confiscado o imóvel, a primeira proposta tinha que ser por quem está aí presente. Então, não foram tidos nem achados. Entendemos nós também, segundo aquilo também que nós fomos orientados, fomos consultados, já naquela altura também já houve direito de preferência. Então o litígio começou ali. Quem vendeu, quem comprou, como é que foi o procedimento? Ninguém conseguia nos esclarecer. Quanto ao processo em tribunal, Sandro Luiz conta que alguns vícios por conta do último advogado, José Ramon, macularam o processo. As notificações vinham cá parar. E sempre que as notificações vinham cá parar, nós pegávamos o telefone, contactávamos o doutor advogado, e para lhe pontualizar que o doutor, que as notificações continuam aqui a parar, se temos um processo. Não, deve ser um lápis, mas nós já estamos a ver isso junto aos tribunais. Inclusive até o advogado em causa, que não, aquilo que nós soubemos até agora, não praticou o ato que fez com que culminou com esta situação desumana que vocês veem aqui à frente, nos deu garantia que o processo, que ele fez um requerimento, processo junto ao Tribunal Constitucional. Não é possível que o advogado em causa diz que foi diretamente ao Tribunal Constitucional e até hoje não conseguiu nos apresentar nenhuma peça, nenhum ato dirigido para o Tribunal Constitucional quando nós pagamos o monumento para o efeito. Em função do contexto, o porta-voz de Maria Pepa, no caso o filho, pede a ajuda das instâncias judiciais do país e a sensibilidade do governo local, dada a condição da mãe. Mas só pelo simples facto da senhora estar aqui 2 meses exposta ao frio, à chuva, à delinquência e não só, devia pelo menos ter aquela mão de caridade, chegar até aqui, por saber como é que a senhora está, como é que se encontra. Nós pedimos de forma encarecidamente, em nome da família, da senhora dona Maria Pepa de Souza, anciã, e o Conselho Superior da Magistratura pudesse olhar para esse expediente e para poder se rever. Se calhar há uma situação, há um procedimento que não foram bem feitos, então nós pedimos de forma encarecida aos meritíssimos e digníssimos
juiz do Conselho Superior da Magistratura, que pudesse nos ver isso, e também aproveitamos a oportunidade que pudéssemos também o Conselho Nacional dos Advogados. Mais histórias, menos histórias, ficam os registros do filho que falou em instantes para a nossa reportagem. Entretanto, este é o cenário que agora vamos conhecer da senhora Maria Pepa, que foi despejada e vive aqui na rua há já 2 meses, sofrendo com chuvas, sol ardente e todas as intempéries que acontecem, portanto, na via pública. Nós vamos tentar roubar algumas palavras à senhora Maria Pepa. Entretanto, vou pedir a Paula Cambonja que faça um retrato do cenário aqui no local onde estão albergados os bens da senhora. Esta é, de resto, a cama que faz o ambiente, não é, do espaço onde foi montado, onde está aqui então todos os imóveis da senhora de mais de 70 anos de idade e que está a passar então por esta situação. Nela a princípio eu não quis falar, mas nós vamos tentar roubá-la no caso algumas palavras. Dona Maria Pepa, de resto é uma situação bastante complicada, já há 2 meses aqui neste lugar. O cenário não é agradável para si e certamente tem prejudicado também em parte a sua saúde. É verdade, conforme os jornalistas estão a ver a minha situação é muito complicada mesmo, pela idade que eu tenho, os anos que eu estou aqui nesta casa. Hoje eu estou a passar nessa situação, nessa humilhação, hein? Até quando que eu vou ter paz? Eu só quero que eles me entreguem a minha casa. Esta é uma matéria que a Rede Girassol em Benguela irá acompanhar e trazer outros pormenores neste serviço de informação. O aumento de casos de morte por automedicação preocupa as autoridades sanitárias de Cabinda. A venda de medicamentos falsos nas ruas da cidade tem estado a influenciar as pessoas a comprarem os fármacos sem recomendação médica. A morte de pessoas por automedicação preocupa as autoridades sanitárias em Cabinda. A província faz fronteira com 2 países, facto que tem contribuído na entrada de medicamentos de origem duvidosa. No meio de tudo isto está o facto mais agravante, que é a forma inadequada da conservação. As autoridades sanitárias estão preocupadas com o número elevado de casos de automedicação que dão entrada nos hospitais da província. Os cidadãos estão cientes do perigo, mas falam das razões que levam à automedicação. Eu tive uma enfermidade, uma patologia que eu próprio pensei em fazer uma medicação, mas que não deu certo. Fui orientado mesmo, fui obrigado a ir aos médicos, a um profissional de saúde, para me dar as boas orientações, como medicar, como fazer uma medicação correta. Estamos a falar de paracetamol, Quartem. Quando alguém estiver doente, convém procurar o próprio médico e ir a um farmacêutico para lhe passar melhor a receita e consoante essa receita, onde vai fazer a medicação consoante as horas. Quando, por isso que falamos diretamente ao medicamento, quando o medicamento, o médico receita, o indivíduo vai tomar consoante a receita. E tem aquelas pessoas ou aqueles indivíduos que, pronto, por ter uma dor, tem alguma preguiça de ir ao médico, então vai comprar os medicamentos nas farmácias e vai se medicar. Por vezes, não tem a noção da dosagem de cada produto. O chefe do Departamento para a Saúde Pública e Controlo de Endemias afirmou que Cabinda está entre as cidades com casos de morte por automedicação. Sim, é verdade que nos hospitais entram muitos pacientes com essas condições. Tanto estamos a falar de reações adversas, muitas vezes graves. Ainda recentemente perdemos uma senhora com um síndrome Steven Johnson por uso de medicamentos e foi uma medicação não prescrita pelo médico. Ela estava com alguns sintomas e dirigiu-se
os vendedores ambulantes adquiriram os medicamentos, começou a tomar e teve uma reação grave que infelizmente levou-lhe a vida. Suponhamos que o meu amigo, o meu familiar teve um sintoma ou uma doença similar e foi à consulta, foi-lhe prescrito um certo medicamento, aparece um outro indivíduo com o mesmo sintoma e ele diz que não pode tomar também, porque eu, quando tive o mesmo problema, tomei esse medicamento. Também estamos a incorrer numa automedicação. Portanto, a automedicação tem consequências. Nos próximos tempos, a Direção da Saúde e a Polícia Nacional vão desenvolver um trabalho de combate à venda de fármacos nas ruas. E na província do Ambo, o aumento de terapeutas tradicionais e os casos de tratamento sem observância das normas são também problemas que têm preocupado especialistas naquela região do país. Nesta quinta-feira, os membros da Câmara de Medicina Tradicional no Ambo efetuaram visitas aos centros de tratamento e farmácias. Hoje efetuamos uma visita no centro, nossos utentes, para sabermos melhor quais são os trabalhos dos nossos técnicos e identificarmos melhor, afinal de concreto, o que é que soubemos fazer dentro daquilo que é a nossa área de medicina tradicional e natural na província do Ambo. O que nos preocupa aqui é o índice de minas tradicionais. Nós encontramos muitos casos de minas tradicionais, de muita intoxicação dentro da província do Ambo. Ainda encontramos muitos terapeutas que não sabem dar a dosagem certa e cria problemas sérios naquilo que é saúde, assunto de saúde pública. Então, houve a necessidade de deixarmos os gabinetes, fazermos trabalho de campo para também aconselharmos também os nossos utentes, para aqueles que de forma empírica usam os medicamentos naturais, aqueles que de uma maneira vêm extorquindo dinheiro por causa da fome, vão mentindo às pessoas. Então, nós estamos aqui para concretizar isso e dar um ponto cerrado naqueles terapeutas charlatões que, em busca do lucro fácil, enganam o pacato cidadão. O nosso país, em particular a nossa província, está a fazer uma viragem na medicina natural, pois que em alguns locais por onde passamos, vimos a firmeza daquilo que é a medicina natural. Pois que encontramos lugares organizados, condições certas, que possibilita mesmo o empenho total da medicina natural. Tudo é possível, mas na base da organização. Mas há locais que, por onde passamos, o ambiente não foi bom. Encontramos pacientes em mau estado, mas aquilo que nós notamos é necessário que se faça um trabalho um pouco aturado com as autoridades tradicionais para se chegar a um outro ambiente no trabalho daquilo que é a medicina tradicional. Alguns pacientes descrevem as melhorias e as razões da escolha deste tipo de tratamento ao invés da medicina convencional. Vim acompanhar a minha mãe, também estou doente. A minha mãe é a segunda vez, mas eu sou a primeira vez que me levou aqui, porque eu já ouvi testemunho de pessoas que estavam graves e agora, graças a Deus e graças ao Dr. Paquife, estão melhores. Estou aqui por uma enfermidade. Tala. Não sei explicar, mas estou com isso desde janeiro deste ano. Não é praticamente os 8 meses aqui. Estou aqui há 5 meses e vejo melhorias. Tenho que parar por intermédio de algumas publicidades de rádio. É uma melhoria considerável. Com relação aos 4 meses que eu andei em Luanda, melhor. José Luciano é terapeuta tradicional e fala em mais de 40 pacientes tratados só em Tala, de janeiro à presente data. Por aí passa mais de 40 e tal pessoas, tirando as pessoas que internaram. Porque eu vi, às vezes, as pessoas estão com ela uma semana ou 2 semanas. Essa aqui não demora. Não demora, basta a inflamação desaparecer, aí as laminagens secarem, assim já não há mais problema. É só fazer a manutenção, vai iniciar a trabalhar. A partir daqui, passa de 60 e tal pessoas. São várias as especialidades que encontram respostas no tratamento tradicional nesta região. Normalmente tratamos várias patologias, desde as hipertensões, hipotensão também, cardiopatia, helicobacter pylori, tifoide, prostatite, miomas, quistos, estreitamento das trompas e várias intoxicações sanguíneas. Normalmente, da faixa etária dos 25 aos 49 anos, normalmente são mais situações de miomas, quistos, acidez uterina, helicobacter pylori e hipertensão. Já para os senhores, dos 25 aos 49
39 anos, é mais situações de inflamação da vesícula seminal, varicocele, prostatite e impotência sexual, assim também como a hipertensão. É notável, em algumas artérias da cidade capital, a falta de pedonais ou a existência de pedonais inacabadas, o que tem causado muitos constrangimentos aos automobilistas nas horas de ponta com a travessia de peões. O Mandela Silva traz o insólito de uma pedonal que não foi concluída por causa de um cabo elétrico. O êxodo populacional em Luanda aumentou nos últimos tempos e vários acidentes envolvendo morte também foram surgindo nas vias da capital. Houve a necessidade de se colocar em alguns pontos da cidade as chamadas pedonais, o que tem facilitado na travessia de peões. É notável também que em vários locais de travessia de peões, nas imediações de escolas e não só, há falta de pedonais ou pedonais inacabadas, o que tem dificultado aos alunos. Um dos principais transtornos é o acidente. Esses acidentes são mais causados pelos nossos colegas. Sabendo que neste local, Zango Zero, existem três escolas. O primário, a escola dos especiais e ensino médio. E sem a falta da pedonal aqui fica muito complicado para nós. Minha colega já foi atropelada acho que há 2 semanas atrás e estava muito grave. Isso também, nós estávamos à espera da pedonal acho que há 1 mês ou há 2 meses. Disseram que a pedonal vai estar feita já há 1 semana. Nas horas de ponta, a falta de pedonais tem provocado muitos constrangimentos aos automobilistas com a travessia de peões nas estradas. Por ser uma travessia de risco, cidadãos apelam que se resolva a situação das pedonais em algumas artérias da cidade capital para se evitar mais mortes por atropelamento. Terminam logo a pedonal, né? Para nos facilitar na via de passagem, porque é muito perigoso. Esse é o conselho que eu dou, porque quando nós saímos de férias, essa pedonal, a pedonal já estava em construção, mas quando nós regressamos, pensamos que vamos encontrar a pedonal terminada, mas até agora nada. O ato oficial de abertura do ano agrícola 2024-2025 acontece hoje aqui em Luanda. Acompanha este momento o jornalista Mandela Silva. Mandela, boa tarde, é consigo. Atualiza a informação, por favor. Boa tarde e um boa tarde extensivo a toda a audiência. De facto, estamos no município de Colibengo, onde está a decorrer a abertura do ano agrícola 2024-2025. Quem está a presidir é o vice-governador de Luanda para o setor económico, Jorge Miguens Augusto. E também tem uma feira com muitos feirantes a exporem os seus produtos. Mas para mais informações, nós vamos então à conversa com o Manuel Rosa da Silva, que é um expositor, para mais informações. Rosa da Silva, boa tarde, em direto para a Rede Girassol. Feira a nível agrícola, o que é que veio expor e o que é que espera desta feira hoje aqui no Icolibengo? Muito obrigado. Nós viemos para cá fazer duas coisas. A primeira, expor os nossos produtos, que são fertilizantes orgânicos positivos e um biopesticida de largo espectro, capaz de reduzir consideravelmente as várias pragas que na agricultura temos tido. A segunda fase vai ser para fazer uma preleção, para falarmos de como revolucionar a agricultura com fertilizante orgânico positivo. Então, a nossa presença aqui na abertura do ano agrícola da província de Luanda é para estes dois motivos: fazer a exposição dos nossos produtos e fazer a preleção também para falar sobre a agricultura. Para além disso, nós também temos outros produtos para a saúde humana que também estão expostos. Espera fazer negócio com a exposição desta feira? Exatamente. Acreditamos que um espaço como este é uma oportunidade soberana para todo o empreendedor fazer negócios, fazer parcerias e acabar por consolidar aquilo que tem vindo a fazer para que o negócio cresça e Angola também se desenvolva. E qual é o conselho então que deixa aos feirantes, aos empresários locais?
A todos os empresários, nós temos estado regularmente a fazer conferências, palestras, debates, aulas práticas de campo, demonstrando como utilizar o nosso fertilizante. Então, convidamos a todos a acederem à nossa exposição e poderem levar maior informação possível. Para aqueles que já usam os nossos produtos, continuem a fazê-lo, divulgando para os outros, porque é importante que a Angola toda utilize fertilizantes orgânicos para evitar os metais pesados que temos no organismo e evitar assim os agrotóxicos, que é um dos motivos dos vários tipos de cancro e outras doenças que temos sido acometidos. Muito obrigado, Manuel Rosa da Silva, ele que é então expositor e feirante que está a expor os seus produtos aqui no município de Icoloibengo, uma atividade que está a decorrer com a iniciativa do governo provincial e a ser presidido então pelo vice-governador para o setor económico, Miguel Augusto. E para mais informações, o caro telespectador e ouvintes vão então poder acompanhar com maior incidência esta atividade nos próximos serviços noticiosos da Rede Girassol. Boa tarde. Mandela, boa tarde. Uma feira de produção nacional com montra diversificada junta na província do Namibe produtores de feijão. O evento promove o melhor que os solos do nosso país podem gerar. 20 produtores participam da primeira feira do feijão do município do Camucuio, província do Namibe, aberta esta quinta-feira. Para os participantes, o evento é uma grande oportunidade para aumentar as vendas e promover a sua produção. Bem, para nós é que esperamos que essa feira realmente nos seja mais-valia, para que esses produtos que não estão aqui, que haja pessoas para comprar isso, não? Que não tem lógica a gente pôr aqui e depois voltamos com isso em casa. Para nós representa a demonstração da capacidade que os produtores do município do Camucuio têm para fazerem mais algo na área da agricultura. Demonstrarmos a província, o país e até o mundo fora, de que o município do Camucuio é potencialmente agrícola e aí com destaque mesmo na produção do feijão. Este visitante considera o feijão em exposição na feira de grande qualidade. A qualidade do feijão, primeiro, eu penso que é de boa qualidade porque é um feijão colhido há pouco tempo, diferente dos mercados mais ao centro, onde temos um feijão que está já há muito tempo de conservação. O administrador municipal disse que a pretensão é tornar Camucuio uma vila agrícola com grande peso na produção nacional. Nós queremos tornar o município do Camucuio como uma verdadeira vila agrária no nosso país. E isso conseguimos provar que é possível caso exista vontade das pessoas. Vontade em todos os domínios. Porque também consideramos que 60% deve ser a vontade da pessoa e o restante 40% é a disponibilidade financeira. Então gostávamos que, como o próprio lema diz deste ano, desta edição, produzir mais para diversificar, então queremos mostrar ao país e ao mundo que o Camucuio é um grande celeiro da produção de feijão. Já o vice-governador do Namibe, Abel Capitango, apela à organização a transformar a feira do feijão numa marca e espera que a produção agrícola aumente na presente campanha. Nós esperamos que na presente campanha agrícola subamos os números. E pelo que vimos aqui, temos consciência e temos confiança de que vamos subir estes números. Faço também um apelo não só à administração municipal, mas aos produtores, aos expositores, que façamos da Feira do Feijão uma marca. Que a Feira do Feijão seja uma marca para o município de Camucuio, com realizações regulares e com um calendário que permita, de facto, podermos expor toda a nossa potencialidade. E a minha sugestão é que seja período de colheita do feijão.
Acontece hoje o terceiro Fórum de Agronegócio sobre o lema Caminho para uma Economia Diversificada. A colega Manuela Costa tem mais dados. Manuela, boa tarde. É consigo. Viva Adilson, boa tarde. Extensivo para toda a audiência da Rede Girassol. Já arrancou este terceiro Fórum de Agronegócios 2024, um evento que reúne aqui especialistas do setor agrícola, investidores, representantes governamentais que analisam aqui as soluções tecnológicas para continuar a aumentar a produtividade agrícola e garantir maiores apoios aos empresários que atuam no setor agrícola. Para mais subsídios sobre este evento, o que está aqui a acontecer no Memorial Dr. António Agostinho Neto, eu vou neste momento à conversa com o porta-voz do evento, Gelson Neto, que vai aqui nos dar uma síntese daquilo que vai ser este terceiro Fórum de Agronegócios Angola. Este terceiro Fórum traz a temática Caminhos para a Economia Diversificada. Gelson, começo por lhe perguntar o que é que vocês trazem aqui para essa terceira edição e quais são os objetivos? Agradecer à Rede Girassol por esse belíssimo trabalho de utilidade pública que tem estado a fazer. Nós trouxemos muita inovação nessa tarde ensolarada de Luanda. Está aqui muita comunidade científico-académica do interior do nosso país, vindo do Uambo, Benguela, Camabatela, para dividir o conhecimento existente nas práticas agrícolas, para dividir com os outros agricultores e empresários que atuam no setor. Sem sombra de dúvidas, também recebemos alguns preletores internacionais vindo do Brasil, da Índia, da China, recebemos também daqui da República vizinha da Namíbia e de Moçambique, que trazem as suas experiências, os seus erros e acertos no setor, para que nós venhamos a fazer as melhorias contínuas e consigamos potenciar a produção nacional e dar rentabilidade e, por consequência, ter preços competitivos ao alcance do consumidor angolano. A cultura familiar também é uma das apostas do governo angolano para continuar a diversificar a economia nacional. Como é que vocês olham para essa questão? Aqui na capital hoje já é possível dar maior apoio ou apostar-se mais na agricultura familiar? A agricultura familiar é o caminho mais rápido para a nossa autossuficiência, sem sombra de dúvidas. Como prova disso, temos muitos camponeses que estão aqui, que vieram do Bengo, que vieram de zonas do Kwanza Sul, que vieram da Kisama, para conseguirem absorver técnicas desde inseminação animal, enxertia, nutrição animal, conservação de solos, fertilização, técnicas de contenção de pragas inovadoras e com custos reduzido. Quer dizer que os próprios elementos ligados à agricultura familiar já estão preocupados e interessados em investigar e evoluir para técnicas mais recentes para que tenham resultados melhores. E então esse é o grande objetivo do Fórum. Aqui as palavras de Gelson Neto, que é o porta-voz desta terceira edição do Fórum de Agronegócios 2024, que está aqui então a falar mais uma vez dos caminhos para uma economia mais diversificada, que é de resto um assunto que as autoridades têm estado a abordar e por isso mesmo é o pano de fundo desta terceira edição. Outras notas desta matéria, logo mais no Girassol Jornal poderemos levar ao pormenor. Boa tarde. Boa tarde, Manuela. Momento agora para a primeira pausa do Hoje Notícias, edição de sexta-feira. Volte connosco. Bem-vindo à segunda parte do Hoje Notícias, edição de sexta-feira. O presidente do MPLA disse hoje, em Luanda, que o Partido dos Camaradas está aberto para a discussão de todos os assuntos da sociedade em Angola nos mais diversos setores. João Lourenço falava na abertura da reunião do Conselho de Honra que analisa a preparação do 8º Congresso Extraordinário, marcado para dezembro deste ano, e ainda os 50 anos de independência do país. Neste momento, a reunião decorre à porta fechada. Vamos ao encontro do colega jornalista Alberto Capitão. Capitão, boa tarde. Mais informações agora. É consigo.
Ora, muito boa tarde. O presidente do MPLA está, por esta altura, a dirigir esta reunião à porta fechada. Na abertura fez uma comunicação onde reafirmou que o MPLA não tem problemas em abordar os principais assuntos da vida política, social e económica do país de forma aberta. João Lourenço disse também que os equívocos de muitas alas de que têm falado sobre o Congresso Extraordinário não têm razão de ser, já que o Estatuto Interno do MPLA permite a realização de congressos orgânicos, já que se fala também do oitavo. Vamos ouvir extratos da comunicação do presidente do MPLA. Realizamos hoje esta reunião do Conselho de Honra com uma agenda que abarca diversas matérias que vão desde a preparação do Congresso Extraordinário do Partido ao programa das comemorações dos 50 anos da nossa independência nacional, entre outros. O partido precisa de refletir sobre o seu passado de luta e de vitórias, mas, sobretudo, sobre o rumo a seguir no futuro. Muito se fala e se especula sobre os propósitos e fins da realização deste Congresso Extraordinário, como se os nossos estatutos não admitissem essa possibilidade, sempre que fosse necessário, quando, na realidade, não é o primeiro na história do nosso partido, mas o oitavo extraordinário. Isto só vem demonstrar a importância que o nosso partido tem na sociedade angolana, não deixando ninguém indiferente sempre que nos reunimos para analisar a nossa vida interna e a situação política, económica e social do nosso país, coisa que o fazemos com a maior abertura e transparência possível, porque não somos nenhuma organização clandestina. As decisões dos nossos conclaves são públicas, são do conhecimento dos cidadãos angolanos, nossa razão de ser e existir e a quem servimos, assim como, tratando-se de congresso estatutário, temos o dever de prestar informação posterior às competentes instituições do Estado, nomeadamente ao Tribunal Constitucional. Caros camaradas, o país pelo qual lutaram e morreram nas cidades e nas matas, na clandestinidade, nas cadeias da PIDE, nos maquis da Primeira Região, do Maiombe em Cabinda ou nas Chanas do Leste, tornou-se livre e independente graças ao vosso sacrifício e entrega total. Dentro de dias, entraremos no ano de 2025, altura em que comemoraremos o 50º aniversário da nossa independência nacional. Ao longo destes 50 anos, soubemos consolidar esta conquista da independência e soberania nacional, abrir o país à democracia multipartidária, à economia de mercado, fazer a paz e a reconciliação nacional entre irmãos, filhos da mesma mãe, Angola. Ora bem, neste momento, os membros do Conselho de Honra do MPLA estão a ser informados sobre a produção nacional e os desafios para a segurança alimentar no país. Uma comunicação que está a ser feita pelo Ministro de Estado e Coordenador da Equipe Económica do Governo de Angola, José de Lima Massano, está acompanhado também dos secretários do Presidente da República para a área económica e ainda para a área de produção nacional. Depois vai seguir-se um momento para a apresentação do programa dos 50 anos de independência nacional, ato que será orientado pelo Ministro de Estado para a Casa Civil, Adão da Almeida. Ora, o Presidente da República, no seu discurso, Presidente do MPLA, no caso, no seu discurso, falou também sobre os desafios que o país tem para o alcance da autossuficiência alimentar. Os desafios de hoje estão essencialmente virados para a necessidade do fortalecimento da nossa economia, para podermos garantir aos cidadãos angolanos bem-estar social através da maior oferta de bens essenciais de consumo, de serviços públicos, maior acesso aos cuidados de saúde, à educação e ensino, maior disponibilidade de oferta de habitação e de emprego. Uma atenção especial estamos a dar à agropecuária, particularmente a agricultura familiar e as indústrias transformadoras dos bens alimentares produzidos no campo, para que cheguem à mesa do consumidor nas melhores condições de apresentação, higiene e conservação. O Executivo tem vindo a estimular a produção nacional,
tendo como meta constituir a cesta básica essencialmente com produtos made in Angola, para criar riqueza nacional, poupar divisas, baixar os preços e dar maiores oportunidades de emprego a todos os envolvidos no processo de produção. Eis a razão porque, para além da informação sobre a proposta de programa de comemorações dos 50 anos da independência nacional, trazemos também uma informação sobre a segurança alimentar versus produção nacional, contando desde já com as vossas contribuições sobre estas matérias. Presidente do MPLA, João Lourenço, na abertura desta reunião com o Conselho de Honra dos Camaradas, dar nomes, por exemplo, de figuras que fazem parte: José Diogo Ventura, que foi deputado à Assembleia Nacional, ainda o embaixador Ismael Martins, bem como Amadeu Amorim, que estão entre os membros deste Conselho de Honra dos Camaradas. O presidente do MPLA faz-se acompanhar também dos membros do Biro Político. É de resto um tema que nós vamos continuar a seguir, já que decorre por esta altura a reunião a porta fechada. No final, vamos ver se conseguimos algumas reações dos membros do Conselho de Honra. Boa tarde, as despedidas são do Josué Massuaco e do Alberto Capitão, a partir da sede do MPLA, em Luanda. A toda a equipa, boa tarde e bom trabalho. A vice-presidente do MPLA é aguardada hoje na província do Bié, onde vai trabalhar durante o fim de semana. O jornalista Simão João tem detalhes em direto a partir da cidade de Quito. Simão João, boa tarde. É consigo agora. Boa tarde, Adilson Garcia. Extensivo aos telespectadores a esta hora no jornal. Dizer que, de facto, respondemos a partir da cidade do Quito, o coração da província do Bié, onde hoje é aguardada, bem lá no final da tarde, a vice-presidente do MPLA, Luísa Damião, que deverá dirigir, então, um ato político de massa, isto é, no município de Andulo. Mas aqui no Quito, nós vamos à conversa com o primeiro secretário municipal do Comitê Provincial do MPLA a nível da província do Bié. Senhor secretário Adolfo, para já, o que é que está reservado de facto para a visita da vice-presidente do MPLA a esta província, propriamente aqui na cidade do Quito? Bem, muito obrigado. Primeiro queremos agradecer essa oportunidade que nos é dada pela TV Girassol. Dizer que, de facto, vamos receber esta tarde a camarada Luísa Damião, a nossa vice-presidente, que se desloca à nossa província, e que o ponto mais alto, tal como disse, será, de facto, o ato de massa a realizar-se no município do Andulo, onde todos os municípios e também o município do Quito, com todos os seus militantes, amigos e simpatizantes, poderão deslocar-se a esta municipalidade para assistirmos com entusiasmo, portanto, ao ato que será dirigido pela camarada vice-presidente. A nível do município do Quito, nós, digamos, estamos de parabéns pelo facto, primeiro, de termos saído de um processo de balanço e renovação de mandato a nível da base, um processo de balanço a nível da estrutura municipal e também provincial. E, nesta altura, portanto, todo esse processo nos é coroado com a vinda da camarada vice-presidente, que seguramente poderá trazer novidades que dizem respeito ao pleno alinhamento com o nosso líder, o camarada João Lourenço, e também a um fortalecimento das nossas estruturas de base, que nesta altura encontram-se mobilizadas para receber calorosamente a camarada vice-presidente e ouvirmos todas as orientações que hão de vir, portanto, da estrutura central do nosso partido. A nível do Quito, o partido encontra-se coeso. Todas as estruturas do partido, desde a base até as estruturas intermédias, estamos a trabalhar para tornarmos o nosso partido cada vez mais forte, tornarmos nossos militantes cada vez mais fortes e cada vez mais alinhados com as orientações do nosso partido e um pleno alinhamento com os nossos estatutos, aquilo que no fundo justifica a existência do nosso partido e a razão de ser, portanto, do nosso partido e dos nossos militares. Exatamente, primeiro secretário Adolfo Guerra, para já, nesta altura, sabemos nós, de acordo com o programa, que também o momento servirá para a apresentação da primeira secretária provincial do MPLA a nível da província. Sim, evidentemente, tanto há dias
Portanto, elegeu-se de maneira calorosa a primeira secretária provincial do BIE, a camarada Celeste Lavoco David Adolfo, que também, com a vinda da camarada vice-presidente, evidentemente poderá ser apresentada no município do Andulo, neste ato de massas, e que seguramente, portanto, por os militantes, amigos e simpatizantes poderão ter a oportunidade de ouvir mais novidade que a nossa vice-presidente traz. Mas o mais importante mesmo nessa altura é que a nossa província e o nosso município em particular, o município do Cuito, estamos todos de parabéns, os militantes estão todos mobilizados para poder render a devida tanto e calorosa homenagem, ou seja, recepção à camarada vice-presidente, e que daqui até no domingo, que são os dias que a camarada vice-presidente estará na nossa província e no nosso município em particular, poderemos ter várias atividades e que em momentos oportunos serão anunciadas. Que atenção é que estão a ser prestada às bases aqui a nível do município do Cuito, uma vez que o presidente do MPLA portanto, tem esta intenção de que as bases devem ser portanto, melhor atendidas, maior prestada atenção. O que é que está a ser feito a nível das bases aqui no município do Cuito? Portanto, nós temos um lema bastante sugestivo do camarada presidente, que diz precisamente que tanto o MPLA, todos para as bases, todos para as comunidades. Somos chamados para que todos nós possamos ir às bases, possamos ir às comunidades, porque é aí onde o MPLA é mais forte, é estando com as comunidades, é estando nas bases, que nós nos tornamos mais forte, tanto do ponto de vista organizativo como do ponto de vista mobilizativo, uma vez que é nosso objetivo trabalhar para que todos os militantes estejam controlados nas bases, estejam nominalizados, cumpram com seus deveres nas bases, e estando forte nas bases, as outras estruturas intermédias e superiores do partido seguramente também poderão estar consolidados e poderão estar fortes, porque temos uma base bastante grande, temos muitos CAPs, muitos setores, que estes devem estar fortalecidos e todos os militantes devem e têm a obrigação de pertencer tanto a um comitê de ação do partido na sua área, tanto aí onde ele habita, por forma a dar o seu contributo ao nosso partido e tornar o nosso partido cada vez mais forte. E a nível do nosso município do Cuito, todos os bairros, todas as aldeias, enfim, todas as povoações do nosso município, existe uma estrutura do partido que funciona, trabalha, refletem-se aspectos não apenas que estão ligados tanto às políticas partidárias, mas também aspectos sociais das comunidades que ajudam, no fundo, o Executivo a tomar melhores decisões. Muito obrigado por essas informações. Muito obrigado, nós é que agradecemos. Exatamente, aqui então as palavras do primeiro secretário municipal do MPLA no município do Cuito, Adolfo Guerra Paulo, dando-nos conta aqui da programação da agenda de trabalho da vice-presidente Luísa Damião neste município, que é aguardada por volta das 17 horas, mas a robustez da agenda de trabalho da vice-presidente será no município de Andulo, onde deverá então dirigir, orientar um ato político de massas, que de resto a Rede Girassol vai poder levar todos os momentos aos nossos telespectadores. A partir da cidade do Cuito, província do Bié, ficam as despedidas de Miguel Suame e Simão João. Boa tarde, Adilson. Boa tarde, extensivo a toda a nossa equipa aí no Cuito. Vamos agora para a página internacional. Um estudo recente concluiu que a nova variante do monkeypox é transmitida principalmente entre humanos. O assunto domina o compacto internacional de hoje. O estudo que analisou diferentes casos da epidemia em África concluiu que a nova variante do monkeypox é transmitida principalmente entre humanos e a mais antiga por animais. A investigação refere ainda que a doença segue padrões diferentes. Várias epidemias do Mpox, também conhecida como varíola do macaco, estão atualmente disseminadas na República Democrática do Congo e em menor escala nos países vizinhos. São alimentadas por duas versões diferentes do vírus. O clade 1, que circula há décadas, e o clade 1B, uma nova variante. A candidata democrata à presidência dos Estados Unidos da América, Kamala Harris, está hoje no Texas, onde o tema forte da campanha vai ser o acesso ao aborto, enquanto o adversário republicano, Donald Trump, fala de economia no Michigan.
Num estado que tradicionalmente dá vitória aos republicanos, o Texas, Harris vai aparecer acompanhada de um candidato democrata ao Senado para um comício em Houston, onde promete insistir no combate às políticas conservadoras de acesso ao aborto. Allred tem a difícil tarefa de tentar derrotar o popular senador republicano Ted Cruz e tenta aproveitar a presença de Harris na campanha presidencial para alavancar as suas hipóteses eleitorais. Pelo menos 20 pessoas foram mortas em dois ataques aéreos noturnos realizados pelo exército israelita em Khan Yunis, no sul da faixa de Gaza. Um primeiro ataque israelita teve como alvo uma casa de família no distrito de El Manara, no sudeste da cidade, e resultou em 14 mortos. Momento agora para mais uma pausa no Hoje Notícias, edição de sexta-feira. Volte conosco. Seja bem-vindo. Renovados votos de muito boa tarde, Angola. O Hospital Municipal de Latona, aqui em Luanda, é palco de uma campanha de rastreio auditivo neonatal. Vamos ao encontro da nossa colega Susana Ângelo. Susana, boa tarde. O desenvolvimento é consigo. Boa tarde extensivo também aos nossos telespectadores. A meta aqui, pelo menos para este primeiro dia do lançamento da campanha, é rastrear até 40 recém-nascidos, dependendo da afluência das mães e da informação que vai chegando através dos órgãos de comunicação social. O exame auditivo ou teste auditivo é importante para a criança e faz-se logo a nascença, até ao primeiro mês de vida. Nós vamos muito rapidamente conversar com a diretora-geral do Hospital Municipal de Talatona, Maria Luísa Pereira. Também sabemos que este exame ou este teste não é feito aqui no hospital, diretora, e esta iniciativa acaba por ser um lançamento daquilo que é a vossa pretensão também, trazer este exame importante para o hospital. Sim, senhora, muito boa tarde. Esta iniciativa foi muito boa. A partir do momento que nós já aí em tempos tivemos, realizávamos o teste de pezinho, mas por devidas circunstâncias que não interessam, deixou-se de realizar. E se nos vierem fazer ou se conseguirmos implementar esse teste auditivo, será uma mais-valia. Em que contexto? Um contexto de que nós teremos diagnósticos precoces e precocemente conseguimos tratar essas crianças. O impacto será no futuro, não é? No futuro teremos pessoas saudáveis e aquela força motriz, não é, para alavancarmos o país. Como é que estamos em termos de saúde auditiva, os casos que chegam aqui ao hospital? Entretanto, eu não consigo dizer, não consigo lhe dar este dado, porque nós não temos um serviço de otorrinolaringologia. Os hospitais que conseguem ter esta consulta, para, tanto como para rastreio, aí já nos conseguirão dar dados. É uma necessidade? É uma necessidade. A campanha vai até 6 de dezembro. Que sinais é que as mães devem prestar para dar conta que o filho tem algum problema auditivo? Quais são os sinais que devem estar atentos? Alguns dos sinais, isso é para mais, as pessoas estão mais atentas com o crescimento e não atraso do desenvolvimento da criança. Damos conta que a criança não é atenta, só diz, a criança não é atenta, a criança chamamos e não responde. São esses sinais. Ao passo que, se forem identificados com muita antecedência, se calhar evitamos. E muitos deles, se calhar, só devem dar conta na idade pré-escolar. É quando têm relações com os outros colegas, com outras pessoas. Então, aí é mais pronunciante. Muito obrigada. Diretora-Geral Maria Luísa Pereira, diretora deste Hospital Municipal de Talatona, que está hoje a realizar a campanha de rastreio auditivo neonatal, uma campanha que, de resto, vai acontecer até o dia 6 de dezembro, uma iniciativa aqui de uma organização, Resilience Team, que tem o apoio da Direção da Saúde do município de Talatona. Nós vamos, certamente, nos próximos serviços,
serviços de informação trazer outras incidências à volta da realização desta campanha de rastreio neonatal aqui no município de Talatona. Boa tarde. Boa tarde, Suzana. Vai poder acompanhar mais informação desportiva logo a seguir no Desporto na Rede. Assim estão contadas as principais notícias de Angola e do resto do mundo. Boa tarde, Angola. Fique bem. Até o nosso próximo encontro.